Apenas para registrar a nossa grande satisfação em receber o Cicinho novamente. O Cicinho tem um carinho muito grande, não só da diretoria e da comissão técnica, mas também dos seus demais colegas e principalmente da torcida. O Cicinho tem gols aí que vão ficar na história do São Paulo, justamente contra os nossos mais tradicionais adversários locais. E isso a torcida não esquece, ontem nós vimos uma demonstração disso. Então, queria dizer ao Cicinho, seja bem-vindo mais uma vez, e que dessa vez a sua passagem seja tão bem-sucedida como foi anteriormente. Camisa nova já confeccionada, modelo novo, uniforme número 2. Eu recebi a notícia que eu ia vir para o São Paulo e isso me deixou muito contente, que já era uma vontade de muito tempo. Então, essa estreia foi devido a exames que eu fiz aqui no centro de treinamento. Antes do jogo, eu cheguei de manhã, eu fiz 45 minutos de treinamento com o Carlinhos Neves, me senti muito bem, e eu não estava parado, eu estava treinando, eu ia para alguns jogos, então tinha jogos amistosos que eu participava, não joguei tantas partidas oficiais, mas eu estava no ritmo. Hoje eu preciso de algumas partidas para adquirir meu ritmo 100%, né? Que isso é normal, e meu físico também, eu preparo o físico, que precisa ainda um pouco. Mas isso é com o decorrer de jogos, treinamentos aqui, se readaptando ao futebol brasileiro. Então, foi mais pelo lado prazeroso. Então, sabia que a Libertadores é um jogo importante. Então, estar participando mais uma vez de uma competição e uma partida assim com o São Paulo é muito bom e vale a pena a gente pensar como aconteceu ontem. Não foi nenhum sacrifício, porque, como eu falei, nós fizemos exames. E demonstrou que eu tinha condições, pelo menos, de entrar meia hora. Então, eu pude colaborar dessa maneira e fiquei muito feliz. Olha, tudo isso é conversado. Eu me sinto bem. Como eu falei, eu não estava parado. Eu posso não ter condições de jogar 90 minutos no meu maior nível, no nível mais alto, mas eu posso jogar 90 minutos, como eu falei, com a experiência, às vezes me poupando em alguma outra jogada. Então, isso vai acontecer naturalmente. É o treinador que vai saber o momento. Vão existir conversas ainda. Nós temos um jogo sábado. E eu pretendo estar convocado novamente com o trabalho que eu venho fazendo. Então, pouco a pouco, nós vamos chegando num acordo. Então, a comissão sabe da minha condição física, da minha condição de jogo. E tudo isso vai ser estudado para que, se for possível, eu possa estrear sábado como titular. Todos que estão no futebol brasileiro, sonham em voltar para a Europa, sonham em jogar na Europa. Mas comigo é uma situação diferente. Eu ainda tenho um contrato de 2 anos e meio com a Roma. Vou cumprir esses 6 meses no São Paulo, depois me restam 2 anos ainda. Então, tudo isso é o contrato. Eu dei algumas declarações nas minhas férias, eu tive multa de metade do meu salário por causa de algumas declarações, da minha vontade de voltar ao futebol brasileiro. Então, eu prefiro não entrar em polêmica. A minha vontade de permanecer 6 meses no São Paulo e, após isso, poder ter uma nova conversa com os diretores. Se você colocasse hoje, a minha vontade seria de permanecer aí até o final da minha carreira no São Paulo, isso sem dúvida nenhuma.